Fala galera, eu sou o Thiago Pugliese, estou aqui para mais um encontro com vocês, mais um treininho para a gente fazer junto. Dessa vez um treino especial, mais longo, um treino que vai ter duas partes, pessoal, mas as partes bem definidas. O começo do treino a gente vai focar na musculatura de core e abdômen. Essa sequência inicial vai durar 8 minutos. A gente vai propor um intervalo de 1 minuto e 15 segundos, mais ou menos. E depois a gente vai para a segunda parte do treino, que vai ser um treino mais focado na parte de força e cardiovascular. Quem terminar esse treino bem, vai finalizar esse treino comigo, repeti-lo mais uma vez e possivelmente até uma terceira vez. Bem, pessoal, vou começar o treino como eu sempre faço, aquecendo o corpo. Vamos se espreguiçar lá em cima e ir lá no solo duas vezes, soltando bem a cadeia posterior. Então eu espreguicei e fui lá embaixo duas vezes. Espreguicei e fui lá embaixo. Bora, duas vezes. Mais duas. Quatro, mais uma. Espreguicei. Cinco, cinco. Bom demais. Vou puxar uma perna de cada vez aqui, ó, no sentido da minha coxa. Puxo um pouquinho, vou achando meu ponto de equilíbrio. Dois, é legal sempre olhar para um ponto fixo quando você for fazer isso. Três. Três. Quatro. Quatro, mais uma. Cinco. Cinco. Vou inverter, fazer um alongamento da musculatura de coxa. Um. Um. Dois. Dois, mais três, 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 duas, quatro, quatro, cinco, cinco. Vamos afastar lateralmente as pernas, o suficiente para a gente conseguir ter o efeito aqui de sentir alongar a musculatura interna da coxa e jogo de um lado para o outro. Duas, duas, três, três, quatro, quatro, mais uma, cinco, cinco. Vamos alongando toda a musculatura da perna e coxa, né? Soltando, fazendo a parte de mobilidade. Vamos ao glúteo. Um, um, dois. Abre o peito sempre quando estiver lá embaixo. A ideia é começar a sentir essa musculatura trabalhar bastante já. Três. Três, mais duas, quatro, quatro, mais uma, cinco, cinco, bom demais. Vou trazer minha perna aqui na lateral e vou cinco vezes, ó, gira lá embaixo e gira lá em cima. Dois, gira lá embaixo, gira lá em cima. Quatro, mais uma, cinco. Inverti o lado, roda embaixo, roda em cima, roda embaixo, em cima, três, mais duas, quatro, cinco, perfeito, subi, vou soltar um pouquinho meus braços para frente, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, para trás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, só os ombros agora, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá na hora, galerinha, bom demais, vamos começar. Corpo já aquecido, já nos movimentamos, aquecemos todas as articulações, movimentamos praticamente aí todos os músculos do corpo e agora vai começar. A proposta vai ser 30 segundos de estímulo, 10 segundos de intervalo, marca registrada do Thiago, clássico aí dos programas Total Hit e Total Hit 2. E a proposta, pessoal, ela é bem localizada, então a gente vai focar agora em core e abdômen, e depois vai focar na parte cardio e na parte de força. Então, vocês vão perceber que o treino ele tem dois momentos. Se você conseguir, você vai repetir isso duas vezes, já está muito bom. E se você conseguir ainda, estiver num nível muito avançado e quiser estar morto,
Você vai repetindo 3 vezes, vai dar quase 1 hora de treino, bem pesado, com o peso do corpo, vai ser difícil. Pessoal, os exercícios são autoexplicativos, conforme as coisas forem acontecendo, eu vou mostrando para vocês, naqueles 10 segundinhos dá tempo de mostrar. A gente vai começar com uma pranchinha aqui no solo, com um dos pés apoiados. Eu vou mostrar para vocês, depois eu vou soltar o meu relógio aqui. Então, ó, minha mão está bem embaixo do meu ombro. E o que eu vou fazer? Tirar um dos pés e elevá-lo. Só deixar ele lá para cima. Certo? Vamos começar, pessoal. Vai ter um aviso sonoro de 3 segundinhos e foi. Então, 3, 2, 1, valendo, bora. Estou aqui na posição, ó, isométrica. O meu pé está elevado, a perna que está no chão, musculatura da coxa bem contraída, os braços no chão firmes embaixo do meu ombro, meu olhar fixo, minha coluna neutra, tentando não mudar muito a orientação do pescoço, costas, lombar, todo mundo junto, pessoal. Tento não me entortar, não é fácil, tem muita ação muscular da coxa aqui. Segura que está terminando, muito bom. Vamos virar ao contrário e a gente vai começar só com as isometrias. Então a gente vai subir o quadril e se manter paradinho lá em cima, com a força no glúteo valendo. Subir, contrai o glúteo, me mantenho estável, tenta não oscilar, não balança tanto e vamos com tudo. Começa aquecendo essa musculatura. Sustenta lá em cima, tenta manter o controle do movimento, não cede o quadril, é lá em cima. Desci agora, inverto a perna, fizemos uma, vamos fazer a outra do mesmo movimento, a pranchinha. Valendo, elevei, a coxa que está no chão bem ativa, sente que é a pontinha do pé que sustenta aí o peso do seu corpo, portanto com muita contração de coxa, músculos do pé trabalhando bastante também. Cotovelinho virado para trás, apontado, para você se manter na postura. Vamos com tudo. Maravilha, 10 segundinhos, a gente vira ao contrário e faz o reto abdominal com os pés elevados, galera. Deitei, elevei meus pés e vou tentar, ó, levar o meu cotovelo na direção da minha coxa. Sobe controlado, desce controlado, vértebra por vértebra chegando no chão. Eu deixo o cotovelo para frente aqui para ser uma forma de eu marcar bem o movimento. Aê, bom demais! A mãozinha vai na lateral do quadril aqui agora, ó, e a gente vai fazer o inferior de abdômen, tentando acomodar devagarinho a coluna no chão. Valendo! Tira o quadril do solo e volta devagar. Tenta não girar a pontinha do pé, ó,
para fora, puxando o pé para baixo. Então, subo, desci, subo, empurro o chão, encaixando o seu tronco entre os seus dois braços, sua cabeça entre os seus dois braços. Bom demais! Vamos fazer canoinha, mão no pé alternado, deitei, criei a contração do abdômen, uma perninha de cada vez, valendo! Se prepara para fritar esse abdômen, não precisa descer tudo, Thiago, não, fica lá, mantém contraído, vamos nessa! Demais, vamos mudar o lado e fazer o outro lado da prancha, mãos aqui no chão, lembra, tira o pé para ficar fácil, puxa o joelho, empurro para trás, quando eu empurro para trás o meu corpo, se acomoda dentro dos braços, a pontinha do pé que estava apoiada lá no chão, ó, vai transferindo o peso para o calcanhar, e a química acontece, galera, bora! Puxa o joelho, estende lá atrás. Puxa o joelho, estende lá atrás. Vamos nessa. Acomoda o seu corpo. Muito bom. Muito controle de core. Abdominal remador, galerinha. Direto agora. Deitei. Pés apoiados no chão. E vem. 30 segundinhos. Trabalhinho de gás do abdômen agora. Dá aquela acelerada na frequência cardíaca. Para a gente fazer uma transição para a segunda parte do treino. Aê, bom demais. Virou ao contrário e vamos fazer uma prancha dinâmica, trabalho de core, mountain climbing. Mãos apoiadas aqui no chão. Bem embaixo do ombro, valendo, puxando o joelho no peito. Trinta segundos, galera. Vamos nessa. Concentra. Quando estiver bem difícil, está perto do fim. Vamos se entregar. Vamos nessa. Bom demais, é isso, a gente vai fazer um sprawl mais um tuck jump. O que, que é isso, galera? Sprawl, chego a perna, salto, entro no sprawl, valendo. Não precisa saltar muito alto, salta pouquinho. Se você não faz o salto, faz um agachamento, chegou, agacha e volta. Bora! Bom demais, galerinha, 8 minutos de treino, o relógio vai continuar contando aqui, vai tocar dois avisinhos sonoros, três, mas esse é um intervalo de transição entre uma parte de treino, do treino e a outra, e tá na hora da gente se preparar para a segunda parte. Aproveita, toma o seu golinho de água, segunda parte do treino, galera, trabalhinho de força com uma partezinha bem metabólica mesmo. A gente vai começar essa sequência fazendo um deslocamento lateral. Vamos jogar de um lado para o outro e aí vai começar. 10 segundinhos para a gente começar. Se prepara, deslocar lateral. 3, 2, 1, foi! Para um lado, para o outro. Para um lado, para o outro. Para um lado, para o outro. Imagina que você está fazendo a posição como se você estivesse colocando a mão, ó, em algum ponto lateral. Marca o movimento. Marca bem. Para um lado, para o outro. E desloca. Amortece esse deslocamento.
Bom demais. Vamos fazer uma flexão de braço, mais o toque no ombro alternado. Então, uma flexão, toco no ombro, toco no outro e entra na flexão de novo, valendo. Flexão, toca no ombro, toca no outro. Flexão, toca num, toca no outro. Bom demais, galerinha. Subiu, vamos fazer o agachamento mais a joelhada cruzada. Pessoal, todo mundo consegue fazer. Se você não consegue fazer a flexão, põe o joelho no chão. Faz essa adaptação sempre. Agacha, joelhada cruzada. Agacha, joelhada cruzada. Bora. Mais 10 segundos de intervalo, polichinelo frontal agora, que a galera chama de polissapato também. Põe a perna oposta ao braço que está em cima na frente e alterna o movimento. Vamos nessa, galera. Bora, força. Polichinelozinho frontal. Segundo movimento agora, ó, dessa sequência de 3 exercícios. Minhoca mais flexão de braço. Vamos nessa. A mão nunca sai do chão, valendo. Voltei. Fui. Flexão. Volta aqui. Vai caminhando. Flexão. Essa caminhada, galera, de forma equilibrada. Distribuindo a força, distribuindo o movimento. Muito bom. Aê! Sempre cabe mais uma, né? Próximo exercício, jumping land. Quem não faz o jumping land, faz o retrocesso alternado. Faz a troca aqui, galera. Valendo! Bora! Não consigo, Ti. Faz sem o salto, galera. Só tenta não parar, porque é isso que vai fazer com que você consiga o condicionamento que a gente deseja, pessoal. Três, dois, um. Fritando agora, galerinha. Mountain climbing com o joelho trocado. Vamos nessa. Ei, vamos nessa, força. Capricha, concentra, direto para um caranguejo, galera. Focozinho na musculatura do tríceps. A gente fica bem curtinho. Tira a mão e vai lá no pé. Tenta tirar o quadril do solo durante a subida. Se concentra no movimento e vamos nessa. Mais, a gente vai para um agachamento agora, galera, com a contração de pico. Então eu vou agachar e fazer uma contração lá embaixo. Agacho, agacho de novo e subo. Finjo que vou subir, desço e subo. Vamos nessa.
Bom demais, galerinha. Bora para os últimos três exercícios. Polichinelo agora. Uma passagem só, pessoal. Uma passagem já no meu estado. Valendo. Bora nessa, força, vai. Gazinho final. Quatro, três, dois, um. Bom demais. Entrando numa flexãozinha de braço fechado. Super concentrado. Para quem não consegue aí a flexão de braço normal, põe o joelhinho no chão. Quem consegue, faz os braços ficarem mais fechadinhos e manda bala. A ideia é essa, que o cotovelo não vai para fora, vai para dentro, aproxime do corpo e aí você faz o movimento. Bora. Tira, eu consigo. Põe o joelho e faz o movimento. Bora. Todo mundo consegue, galera. Só fazer. Bora que está no fim. Maravilha. Jump squat. Último exercício da série, galera. Vamos para cima. 3, 2, 1, agachamento com salto. Quem não consegue, faz só o agachamento. Aê, bom demais. É isso, galerinha, 8 minutos de treino. Intervalo de 1 minuto, 1 minuto e 10 segundos. Mais 8 minutinhos de treino. Se você quer ser meu aluno, quer esse tipo de conteúdo e muito mais, conteúdos que em 15 minutos você fica desse jeito, vem fazer parte do meu time. Vem fazer parte do time WeBurn. Clica aqui no link da bio que você vai ser levado para o lugar certo. Um lugar onde você vai melhorar a sua saúde, melhorar a sua autoestima, cuidar das pessoas que estão à sua volta, porque você vai dar o exemplo. E é isso que eu tenho para te dizer.